1982, Festa Baile continuará contando com a apresentação de Branca Ribeiro. A imagem feminina, o charme, a simpatia, a elegância. Branca. Obrigada, querida. Estamos na Festa Baile 1982. Traremos muitas e muitas atrações para que todos vocês continuem na nossa companhia, todos os sábados, às 21 horas. E atenção, interior! Todas as semanas traremos aqui um município. Vamos esperar por você. E na noite de hoje temos também uma grande atração. Vamos começar com um casal que nos encanta há tanto tempo. Vamos receber este casal com muito amor, com muitos aplausos e muito carinho. Ayrton e Lolita Rodrigues. Até que enfim nós temos o prazer de contar na Festa Baile 82 com a presença desse casal maravilhoso. E eu vou deixar que a Lolita diga o porquê desta presença importante. Boa noite, senhoras e senhores. Estamos num ambiente de festa. E eu estou muito comovida porque quando a TV Cultura foi inaugurada em São Paulo, eu tive a honra de apresentar vários programas, um deles com a produção do Ayrton, apresentando a orquestra do Silvio Mazuca. Hoje se reúne aqui o Silvio, os meus amigos músicos e um apresentador que é cantor, ator e amigo. É um irmão que nós temos. Mas eu não vou falar dele agora, não. Eu quero que o Ayrton diga alguma coisa a respeito de outra irmã que vem aqui, porque hoje, coincidentemente, todos aqueles com os quais nós iniciamos a nossa carreira na televisão estão aqui para homenagear o apresentador que estreia hoje no Festa Baile. É uma grande honra para mim. Anotar aqui a presença de muitos irmãos nossos da televisão. Uma irmã muito querida e muito querida também do apresentador que vai dirigir o Festa Baile de 82 da Cultura, está aqui. E nós todos fazemos questão que ela revele para vocês, não sei se ela vai fazer isso, mas nós todos esperamos que ela revele, afinal, quem é esse apresentador famoso e cantor, ator, que a Lolita falou. A irmã de todos nós, a mais querida apresentadora do rádio e da televisão brasileira, Hebe Camargo. Boa noite, gente. Boa noite, amigos. Boa noite, meus irmãos. A Lolita disse, falou em amigos, e realmente eu acho que essa é a verdadeira noite dos amigos, que estão todos reunidos. Nós todos já trabalhamos juntos, nós já saímos da televisão e voltamos pelas mãos desses amigos. Eu saí em 64 e voltei à televisão em 66 pelas mãos deste que aqui está, Ayrton Rodrigues, e dessa minha amada irmã Lolita Rodrigues.
Branca Ribeiro, já fizemos um programa em 55 chamado O Mundo é das Mulheres. Todo mundo dava risada. Hoje está provado que é. Continuamos juntas, né? Voltei para a televisão em 66, trazendo meu filho no colo. Porque o meu amigo me convidou, ele tinha um programa, o apresentador que vai conduzir o Festa Baile 82. Eu estava afastada da televisão, um filhinho de um mês, 30 dias, que maravilha. E ele me convidou, como resistir ao convite de um amigo para apresentar o filho na televisão? Meu filho está aqui hoje, só que não dá para carregar no colo, está um pouco pesado. Levante, Marcelo. O tempo passou, nós não sentimos, estamos todos juntos. E novamente o amigo faz o convite. Como resistir um convite de um apresentador, de um cantor, da categoria do amigo? Este amigo realmente, aliás, estamos aqui juntos, irmanados, que, e não, a palavra não nos deixa mentir, porque o Clube Piratininga está mostrando o que é esta reunião de hoje. Parabéns à TV Cultura, parabéns a nós, que somos telespectadores, que vamos continuar tendo todos os sábados um agradável encontro de pessoas para dançar, para se divertir sadiamente, dando oportunidade para que os cantores, os compositores, os músicos mostrem o seu trabalho, para que haja convívio entre o público artista que estava faltando na televisão. O público gosta de ver o seu artista de perto, saber como é que ele é, se é de verdade, se é de mentirinha, se é autêntico, se não é. Esta é a oportunidade da gente se confraternizar. E que bela data foi escolhida. Primeiro sábado do ano de 1982. Mas quem é o apresentador? Quem é? É. Um, dois, três. Aguinaldo Arraiol! Mais emocionado, você ou eu? É muita emoção. Ai, eu não estou aguentando segurar o microfone, me ajuda. Realmente, eu estou assim, vivendo um dos momentos de maior emoção na minha vida. Porque depois de algum tempo, eu volto para comandar um programa de televisão, juntamente com a minha querida Branca Ribeiro, com a orquestra do maravilhoso Silvio Mazuca, e recebendo tanta gente bonita. Eu posso ir levando eles para a mesa e conversando claro, com eles um minutinho? Claro, pode e deve. Então, dá licença um minutinho, eu quero agradecer de pertinho para eles essa alegria que eles me deram. Mas você fica perto de mim. Tá bom? Oh, assim. Todo prazer. Ótimo. Muito obrigado, Hebe. Muito obrigado, Ayrton, Lolita. Vocês são meus irmãos. E a gente só pode esperar dos irmãos exatamente isso. Palavras bonitas de amor, de carinho e sempre de incentivo.
Eu quero dizer a todos vocês que Festa Baile 82 não é apenas uma festa, não é apenas um baile, mas é, acima de tudo e principalmente, uma reunião muito grande de amor. Muito obrigado. Muito obrigado. Beleza? Vamos, vamos lá. Dá licença. Toda, querida. Ah, dá licença. É, o coração da gente deve ser realmente muito grande para aguentar, para suportar tanta emoção. E vamos esperar que agora ele venha, porque nós vamos começar a Festa Baile 1982 com a voz que encanta, Aguinaldo Raiol, apresentando uma seleção de sucessos, acompanhado por Silvio Mazuca e sua orquestra. Margarida, doce guida, que um dia floresceu na infância tão distante de quem nunca te esqueceu. Margarida, doce guida, flor ternura que nasceu entre espinhos de uma vida, meu destino te queria
quando vai viver. Ter olhar e nada ver, dizer em cada beijo sou teu. No século XX, que a mulher evoluiu, diante das câmeras, eu tiro o Aguinaldo Rayol para dançar. Mas com muito prazer e muito satisfação. Maestro, por favor, todos queremos dançar ao som da sua orquestra. Todos. Vamos, maestro. Silvio Mazuca e sua orquestra. Festa Baile 82. Venha dançar com a gente. Em 82, vai trazer agora um trio vocal e instrumental. Exato. É sempre sucesso, Aguinaldo. Maravilha. Onde trio quer que se apresente. Esse trio vem andando pela música popular do Brasil há muito tempo. Exato. Inclusive, as pessoas que assistiam aos filmes da Atlântida, ao Cinema Nacional de alguns anos atrás, com certeza vão se lembrar deles cantando e representando. Eles fizeram sempre muito sucesso. Tenho certeza absoluta que vocês todos vão receber com muito carinho o Trio da Titã. Você foi o maior dos meus casos e todos os abraços, o que eu nunca esqueci. Você foi dos amores que eu tive,
o mais complicado e o mais simples pra mim. Você foi o melhor dos meus erros, a mais estranha história que alguém já escreveu. E é por essas e outras que a minha saudade faz lembrar de tudo outra vez. Você foi a mentira sincera, brincadeira mais séria que me aconteceu. Você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me apareceu. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Esqueci de tentar te esquecer, resolvi te querer por querer. Decidi te lembrar quantas vezes eu tenho a vontade sem nada perder. Você foi toda felicidade, você foi a maldade que só me fez bem. Você foi o melhor dos meus planos e o maior dos enganos que eu pude fazer. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Beleza. Beleza, Estrela Quintana. Dá licença de ficar um pouquinho aqui pertinho de vocês. É, eu tô acabando de receber um disco muito bonito do Trio Iraquitã, Músicas que Arrepiam. Certo? Tá aqui. Trio Iraquitã e alguns depoimentos de artistas famosos como Maria Bethânia, Calbi Peixoto, Joana, Raimundo Fagner, Maria Creuza, Agnaldo Timóteo, que dão opiniões sobre o Trio Iraquitã, que só podem ser opiniões muito bonitas, né? Claro. E o que vocês vão apresentar pra gente agora? Bom, vamos apresentar pra você As Rosas Não Falam. As Rosas Não Falam. Mais uma vez, o Trio Iraquitã. E obrigado pelo disco, hein? Bate outra vez com esperanças do meu coração, pois já vai terminando o verão. Que devo chorar, pois bem sei que não queres voltar para mim. Queixo-me as rosas, mas que bobagem, as rosas não falam, simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Devias vir para ver os meus olhos tristonhos, e quem sabe sonhava os meus sonhos por fim. Devias vir para ver meus olhos tristonhos, e quem sabe sonhava os meus sonhos. O Agnaldo quer registrar a presença de tantos amigos que aqui compareceram. É, gente que me está fazendo assim uma surpresa, sabe? Que mas surpresa é boa, bonita, gostosa. Por exemplo, gente que está aqui que não vai se apresentar hoje cantando, mas
Ih, olha, eu nem sabia. Que ótimo! Raul Gil! Raul Gil! Não poderia deixar de comparecer mais um amigo de Aguinaldo Rayol. Seja bem-vindo, querido. Recebendo os aplausos muito obrigado, de Festa Baile 82 canta, pela RTC. Canta, canta, canta. Raul, não um pode tom. Sair. Nancy, Nancy. Vem até Raul. Um pedacinho só. Mas sim, cantar o quê? Seja um bocadinho. Cantar quem? Quem ou o que? Ô, Davi Cardoso. Dá um Fá maior pra mim, pelo amor de Deus, se tiver. Isso, tem? Ô, Mazuca, você mudou muito, hein? Ré maior? Ré maior que tom. Dá Ré maior, meu, então, vai. Ô, garotão, como tá bonito de bigode, hein? Eu vou fazer uma imitaçãozinha, tá vendo? Um dos maiores cantores do Brasil. Deitem o tempo... Continua! Vai! Continua! Deitem o tempo... Porque minha vida se apaga. Ela é a luz que ilumina meu ser. Eu sem teu amor não sou nada. Gregório, mano! Relói de tanto caminho e para que vivir se apaga. Ella es la estrella que alumbra y Michel. Yo sin tu amor no soy nada. Bienvenido. Reloj, detén su camino. Mas esta noche perpetua para que nunca se vaya de mí. Para, Pedro, Pedro, para. E era o Pedro lá no canto, beliscando a namorada. Para, Pedro! Fica à vontade que o negócio não é programado e o tempo da televisão eu conheço. Mas eu sou visita mais uma vez foi... esse grande amigo nosso, que é o Raulzinho. Muito obrigado. Pela sua presença, Raul. Sua foi sensacional. E eu quero pedir licença a você, porque tem uma gente muito bonita naquela mesa ali que eu gostaria de conversar com ele. Pois não, certo? Esteja à vontade, com todo carinho. Dá licença, um minutinho. Nós já estamos tão entrelaçados que até os nossos fios de microfone já estão se cruzando. Enquanto Aguinaldo vai conversar com os nossos amigos, todos vocês vão dançar com a orquestra de Silvio Mazuca. Vamos ao swing! Aguinaldo, você percebeu que o salão permanece lotado? Permanece lotado e todo mundo dançando. É verdade! Olha, estou vendo alguns craques, inclusive. Você sabe
sabe dançar o swing, quer dançar o swing? Venha para o nosso programa. Faça a sua inscrição na RTC, Rua Carlos Espera 179. De segundas às sextas-feiras, das 14 às 18 horas, com Edilson Coimbra. Estamos esperando por você com o swing, com Silvio Mazuca e Aguinaldo Rayol. Me acostumei com este vício.
agora o que faço sem você pra mim? É difícil suportar a solidão assim. Eu sigo vivendo tão só e seguirei sem saber o que fiz, sem saber o que farei. E agora o que faço pra esquecer você? Eu esqueço, mas esqueço sem saber por quê. Eu tive um amor para dar e você não me soube entender. Agora eu não sei o que fazer. Eu tive um amor para dar e você não me soube entender. E agora eu não sei o que fazer. Eu sou o samba, sou natural daqui do Rio de Janeiro. Sou eu quem leva alegria para milhões de corações brasileiros. Mais um samba, queremos samba, quem está pedindo é a voz do povo do país. Vivo samba, vamos cantando essa melodia do Brasil feliz. Eu sou o samba, a voz do povo é o meu senhor. Quero mostrar ao mundo que tenho valor. Eu sou o rei dos guerreiros, eu sou o samba, sou natural daqui do Rio de Janeiro. Sou eu quem leva alegria para milhões de corações brasileiros. Mais um samba, queremos samba, quem está pedindo é a voz do povo do país. Vivo samba, vamos cantando essa melodia pro Brasil feliz. Eu sou o samba, a voz do morro sou eu mesmo, sim senhor. Quero mostrar ao mundo que tenho valor. Eu sou o rei dos guerreiros, eu sou o samba, sou natural daqui do Rio de Janeiro. Sou eu quem leva alegria para milhões de corações brasileiros, para milhões de corações brasileiros. Faz feliz por um momento apenas. Fala de amor, das coisas mais amenas, e diz que eu sou
o bem da tua vida. Vem, mente pra mim, mas diz coisas bonitas. Fala de tudo aquilo em que acreditas. Me faz sonhar ouvindo a tua voz. Vem viver comigo as horas mais serenas. Fazer poesia ou coisas obscenas. Pra me beijar ou me agredir, estou aqui. Vem, porque a saudade amarga em minha boca. Na solidão da cama, ânsia louca me desespera e eu não posso dormir. Arranca as etiquetas, rasga o preço. Mas vem por Deus pra me fazer feliz. Solidão da cama, ânsia louca me desespera e eu não posso dormir. Vem e apaga do meu rosto que mereço. Arranca as etiquetas, rasga o preço. Mas vem por Deus pra me fazer feliz. Ai, que saudade me dá. Ai, que saudade me dá. Do bate-papo, do disse-me-disse lá do Cabernet. Ai, que saudade me dá. Vamos agora. De Cadillac chegava o Chico Alves, logo no samba queria entrar. O Ismael sola de pão com manteiga, esqueci a nega pra poder ficar. E eu no samba varava a madrugada, o café nisso era um pedaço do céu. Num canto batucava João de Barro, Almirante Pixinguinha, Lamartine e Noel. Vamos agora! Ai, que saudade me dá. Ai, que saudade me dá. Do bate-papo, do disse-me-disse lá do Café Nice. Ai, que saudade me dá. Vocês agora! Ai, que saudade me dá. Que saudade me dá. Olha nós. Um bom tipo, meu velho, e anda só e carregando. Sua tristeza infinita de tanto seguir andando. Eu hoje tudo desde longe, porque somos diferentes. Ele cresceu com os tempos. Do resto
repente dos mais grandes. Velho meu, querido velho, agora caminha lento, como perdoando. Benedito Santo de Jesus querido. É conga, é conga, é congada, bate marimba e tambor. Vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. Sou do litoral do norte, sou filho de pescador, batizado pela morte e criado pela dor. Vou lutar pelo reinado contra o embaixador. Pois contra o pecado não há vencedor. É conga, é conga, é congada, mate, marimba e tambor. Vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. É conga, é conga, é congada, mate, marimba e tambor. Vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. Eu cresci numa jangada, eu não vivi, só lutei. Vou entrar nessa congada, eu vou lutar pelo rei. O rei tem que ser honesto pra poder fazer a lei. A sua lei eu me presto, mas se ele é honesto eu não sei. É conga, é conga, é congada, bate marimba e tambor. Vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. Marimba e tambor, vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. Que santo é aquele que vem no andor, é só benedito enfeitado de flor. Que santo é aquele que vem no andor, é só benedito enfeitado de flor. É conga, é conga, é congada, bate marimba e tambor. Vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. É conga, é conga, é congada, bate marimba e tambor. Vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. É conga, é conga, é congada, bate marimba e tambor. Vou pegar minha espada, que eu também sou lutador. A reza é boa na beira do mar, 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 a reza é boa na beira do mar. Mamãe mandou e eu faço que mamãe mandar. Mamãe mandou e eu faço que mamãe mandar. A coroa é de areia, mas é de areia de ouro. A coroa é de areia, mas é de areia de ouro. Pedra de ouro, sereia, coroa de areia, sereia do mar. Pedra de ouro, de ouro, sereia, coroa do mar. Sereia, sereia, dona da areia, coroa de ouro, sereia. Sereia, sereia, dona da areia, coroa de ouro, sereia. Mamãe mandou que eu fosse na beira da praia rezar. Mamãe mandou que eu fosse na beira da praia rezar.
mar. A reza é boa na beira do mar. A reza é boa na beira do mar. A reza é boa na beira do mar. Mamãe mandou e eu faço que mamãe mandar. Mamãe mandou e eu faço que mamãe mandar. A coroa é de areia, mas é de areia de ouro. A coroa é de areia, mas é de areia de ouro. Pedra de ouro, sereia, coroa de areia, sereia do mar. Pedra de ouro, de areia, de ouro, sereia, coroa do mar. Tequila.